Olá, inscritos ou não inscritos do canal Na Mirra do Futebol. Sou Leno e o assunto agora é: comentaristas analisam a difícil situação de Inter, Grêmio e Juventude no Campeonato Brasileiro, na Copa do Brasil, na Libertadores e na Sul-Americana. Será que vão ser rebaixados? Qual a ideia? Renato Gaúcho tem uma ideia de não rebaixar ninguém este ano, mas seria impossível para a CBF. E para você, qual seria a solução para esse Campeonato Brasileiro? As análises do debate esportivo, créditos ao Seleção Esporte TV da Globo. Deixe seu joinha, deixe seu like para ajudar o canal a crescer, se inscreva e vamos para o vídeo. Tudo bom, Divério? Bem-vindo à Seleção, como estão as coisas por aí? Divério já fala da redação, das outras vezes ele teve que falar de casa, hoje ele já consegue falar da redação. Bem-vindo à Seleção, Divério. Zé, pessoal, sim, a gente está de volta desde sexta-feira, a maior parte dos funcionários que tinha condições, né? Porque a gente tem muita gente que mora em Canoas, São Leopoldo, Novo Hamburgo, Eldorado do Sul, essas cidades foram muito atingidas, e outros colegas que moram em bairros aqui da redondeza do prédio da RBS, né? Da Avenida Ipiranga, com a Érico Veríssimo. O Érico já esteve aqui também, já conhece bem, o Lozete também já esteve aqui, que foi uma região incrivelmente afetada por essa enchente que ninguém imaginava. Mas aos poucos a gente está retomando aqui também a rotina no prédio. Não tem como mostrar, mas hoje, felizmente, é um belo dia de sol que eu tenho certeza que vai ajudar o pessoal que está começando a fazer a limpeza do lodo todo que ficou depois dessa enchente e antes de uma nova chuva que vem por aí. Mas pelo menos hoje dá para o pessoal respirar um pouco mais e começar a limpeza das casas e dos comércios. O que a gente já tem de decisão tomada para jogos marcados para os gaúchos é que Internacional e Belgrano, Copa Sul-Americana, na próxima terça-feira, dia 28 de maio, vai ser na Arena Barueri. Internacional e Delfim, no dia 8 de junho, vai ser no Alfredo Jaconi, também Copa Sul-Americana. Grêmio e Strongest, dia 29 de maio, no Couto Pereira, Curitiba. E Grêmio e Estudiantes, no dia 8 de junho, também no Couto Pereira, Libertadores. Isso é o que temos já de decisões tomadas com relação a palcos para receber os gaúchos, Divério. Isso, a dupla Grenal, né, que fica distante cerca de 12, 13 quilômetros, agora está distante 120 quilômetros, mais ou menos, entre São Paulo e Itu. E está tentando se aproximar um pouco mais, Zé, da comunidade, do que sobrou, né, do que é possível do Rio Grande do Sul nesse momento. O Grêmio escolheu o Couto Pereira, o Paraná tem uma colônia gaúcha que não fica bem exatamente em Curitiba, mas que tem uma certa condição de se deslocar até Curitiba. Ficou no CT do Corinthians, tem uma facilidade de deslocamento até Curitiba, e nesses dois primeiros jogos vai jogar por lá, vai jogar na capital paranaense. O Renato chegou, começou a comandar os treinos, enfim, está tentando retomar a temporada, e a gente está vendo nas imagens a reapresentação e a utilização das instalações do Corinthians. Esses dois primeiros jogos da Copa Sul-Americana vão ser no Couto Pereira, o Grêmio espera até esse apoio dos consulados de São Paulo, dos consulados do Paraná, e o Inter escolheu Itu, né, um hotel que serviu de sede para a Rússia e para o Japão na preparação da Copa do Mundo de 2014, e vai fazer o primeiro jogo na Arena Barueri, o que de certa forma surpreendeu a gente, que imaginávamos que o primeiro jogo seria no Novelli Júnior em Itu. Mas como Itu e Barueri, vocês conhecem melhor do que eu, tem uma distância razoável, assim, por mais de 100 quilômetros, né? Não vai alterar tanto na logística. O Inter priorizou no primeiro jogo a logística e no segundo uma preparação especial para receber o Delfim no Alfredo Jaconi e fazer um jogo no Rio Grande do Sul. Foi uma parceria com o Juventude para esse jogo da Copa Sul-Americana e que agradou a torcida, assim como no Grêmio era o que era possível jogar no Paraná. O Inter conseguiu trazer esse jogo para o Alfredo Jaconi, se reaproximando com o futebol do Rio Grande do Sul, né, com a torcida, que vai estar obviamente em peso no Alfredo Jaconi, e que tenta organizar a sequência da temporada para outros estádios. Não tem como, pelo que eu estava olhando na tabela, o Inter jogar sempre no Alfredo Jaconi, além da questão, né, de ser do Juventude. O Juventude, no fim das contas, acaba sendo menos prejudicado, vai poder jogar em casa, porque a tabela do Brasileirão, ela casa quase sempre Inter e Juventude como mandantes na mesma rodada. Poderia talvez o Grêmio ser isso. Por outro lado, o Inter teve tratativas bem avançadas, inclusive, até foi uma surpresa não ter fechado, com o Heriberto Rios, do Criciúma. E esse, sim, seria uma tabela mais compatível. Quando o Inter é mandante, o Criciúma é visitante e vice-versa. Talvez seja por aí. Mas a ideia, pelo menos nos próximos dois meses, imagino, que a dupla Grenal jogue, especialmente o Inter, jogue em estádios até recuperar o Beira-Rio. O Grêmio, com a Arena, eu não acredito em jogo antes do final de setembro, né? O Renato até mesmo falou sobre isso.
Aliás, Isaac, eu não quero ser muito pessimista, mas eu vejo muita dificuldade para o Grêmio, até por uma questão de relacionamento com a empresa que mantém o estádio, o Grêmio jogar ainda na Arena em 2024. Outras costuras vão ser feitas, eu tenho certeza, envolvendo a dupla Grenal. A gente falou aqui de uma questão que é a mais simples de ser resolvida, né? Marcar onde você vai jogar. Tem aspectos muito maiores. Quando você pensa especificamente aqui na nossa questão, que é a questão esportiva. E eu sei que a questão esportiva ela tem um peso muito pequeno diante da tragédia que vive o Estado, mas é a questão sobre a qual nos debruçamos aqui no Seleção Sport TV. Por exemplo, será que os gaúchos vão ter condições psicológicas, técnicas, físicas, de jogar em alto nível num primeiro momento? O Renato falou sobre isso ontem no Boleiragem. A gente mostra para vocês. Olha, eu não sou nem contra nem a favor. Porque eu entendo também que os outros clubes da segunda divisão estão brigando para subir. Mas aí cabe a CBF arrumar uma solução. Então, sobe os quatro, não cai ninguém. Porque na pandemia a gente viu o que a gente sofreu também, né? Então, praticamente é uma situação muito difícil que os clubes gaúchos vão ficar muito para trás, justamente na parte física, no ritmo de jogo, na parte psicológica, porque tem muita gente que acha que, ah, não, agora as águas no Rio Grande do Sul vão baixar, tudo volta ao normal. Eu acho que muita coisa, infelizmente, vai continuar acontecendo. E a parte psicológica dos jogadores vai ser afetada. Agora, isso não cabe a mim, né? Eu penso dessa forma. Aí cabe ao presidente do Grêmio, à diretoria do Grêmio, entendeu? Conversar com a CBF, aí tem mais o Internacional, tem mais o Juventude. E saber o que os outros clubes também pensam, né? Porque, infelizmente, mais uma vez aconteceu no Rio Grande do Sul. Lógico que a gente torce para que não aconteça em lugar nenhum. Mas amanhã depois pode acontecer em outro estado. Bom, é um tema que foi lançado assim, mais abertamente. Já tinha gente dizendo que essa era uma das alternativas que poderia ser estudada. O não rebaixamento esse ano, a proteção. Como eu disse na abertura do programa, Isaac, eu acho a ideia terrível pensando neste universo do futebol brasileiro, em como ele vai se organizar daqui para frente. Para efeito imediato, para a competição, eu já não acho boa. Não existe solução ideal para o problema que se apresentou. Não vai haver. Qualquer que seja a solução tomada pela CBF, e eu espero que eles encontrem alguma que minimize problemas futuros, não vai ter solução ideal, e o Campeonato Brasileiro não vai conseguir ser justo, a palavra que tanto se falou no começo das enchentes, né, a questão da isonomia do campeonato, não vai ser possível oferecer, da forma como as coisas se apresentaram. Infelizmente. E aí eu acho que tem que ficar uma lição para o país, e não para o futebol, que o futebol é de fato o aspecto menos importante da prevenção do que a gente vai ter que fazer daqui para frente, olhando para questões ambientais, para questões climáticas que vão se agravar cada vez mais. Elas vão impossibilitar uma solução ideal e um campeonato justo para os gaúchos, lamentavelmente. Qual é a solução? É não cair ninguém e fazer um campeonato brasileiro com 24 clubes no ano que vem, com 8 datas a mais, né, porque você aumentaria de 19 por turno para 23, então 46 rodadas. Você tem hoje 380 jogos, você passaria a ter 582 jogos, 552 jogos, melhor dizendo. Num campeonato, num ano que a gente 8 datas, ter... você precisaria de mais 8 rodadas a mais. 8 rodadas, né? São 8 rodadas a mais, né? Num ano em que vai ter o novo Mundial da FIFA, com a participação de vários clubes brasileiros. No ano em que de novo vai haver o conflito entre as questões das datas FIFA e dos campeonatos locais, no ano em que ninguém parece disposto ainda, pelo menos não ouvi falar, em reduzir estaduais, em que a Copa do Brasil, a Libertadores, a Sul-Americana, a Copa Verde, a Copa do Nordeste, tantas outras vão continuar ali. E mais do que isso, depois como é que você volta para os 20, né? Você vai fazer um campeonato que vai rebaixar mais clubes do que os clubes que vêm da Série B, você vai limitar o acesso, enfim, eu acho que é uma solução que está longe. O Martim Fernandes acaba de subir uma matéria no GE que, além dessa questão de calendário, que torna a solução bem difícil, tem uma questão legal também, que a Lei Pelé, que ainda está em vigor, exige que os campeonatos tenham critérios técnicos para rebaixamento e acesso. Ou seja, não sei qual seria a solução legal
para você adotar algo que não está previsto em lei, né? A lei exige que os campeonatos disputados no Brasil tenham questões técnicas para determinar acesso e descenso. Não sei qual seria a brecha que se encontraria caso essa decisão seja discutida. Mas é como eu disse, assim, não é chegar e falar assim, bom, a ideia do Renato é muito ruim. Eu acho justo que se tenha ideias. Porque como eu acho que não vai haver uma solução ideal, talvez só se encontre a melhor solução se as pessoas estiverem abertas a ter ideias, desde que sejam ideias pensando no todo, ideias que pensem nos problemas atuais e nos futuros, para que se possa encontrar uma solução porque, melhor. Porque, digamos, né, começando a pensar praticamente, e sempre, cara, eu insisto, tome esse cuidado, eu sei que a questão esportiva ela é irrelevante, claro, diante da tragédia que acomete o Estado nesse momento, mas é a questão sobre a qual a gente está debruçado aqui no Seleção Sport TV, né? Seria muito cruel, digamos, o que o Renato falou ali, o Grêmio, o Juventude, o Inter, não conseguem jogar o Campeonato Brasileiro. Eles estão pensando nos seus familiares, no drama do Estado, na reconstrução, que ninguém ainda consegue dizer exatamente como será, quanto tempo vai levar, as sequelas que isso vai trazer para as pessoas, para a vida dos gaúchos, e o Diverio pode falar muito melhor do que eu sobre isso. Então, digamos que isso comprometa mesmo a temporada, que eles não consigam ser competitivos. Eu acho perfeitamente plausível que isso aconteça. Imagina que cruel você ter um gaúcho rebaixado esse ano. Que mensagem ruim também que seria essa. Pô, caiu, se vira, joga a Série B do ano que vem. Então, assim, qual a solução? Eu não sei. Só sei que é difícil pra caramba. É difícil. Eu também não me atrevo a opinar sobre o que é bom e o que é ruim nesse momento, assim. O que eu acho que é muito importante é que a gente tenha empatia esportiva, se é que isso existe com os três times gaúchos. Porque, de fato, são três equipes que já estão prejudicadas na temporada. Isso é um ponto. Não tem solução boa para eles, não vai ter nenhuma das soluções. Nenhuma solução que foi encontrada no próximo dia 27, né, quando os clubes forem se reunir para tratar do restante do Campeonato Brasileiro e Copa do Brasil, nenhuma solução que sair dali vai ser a solução perfeita. Talvez nesse primeiro momento, uma coisa que poderia amenizar seria a inversão dos mandos de campo. Os times do Sul jogariam todos os jogos fora de casa agora, nesse primeiro turno. Mas se o Diverio estiver correto e até o fim do ano... Então, eu sei, pois é, não sei, é isso que eu estou te falando. O Grêmio e o Botafogo já acertaram, né? O jogo Botafogo e Grêmio teve um mando de campo invertido. Vai jogar aqui no Rio de Janeiro, o que seria o Grêmio e o Botafogo. Então, eu não sei se for estudando caso a caso, jogo a jogo, porque, assim, pelo menos há uma esperança. Agora não tem como jogar no Sul. Agora não tem. Não sei daqui a 5 meses, 4 meses, eu não sei, ninguém sabe. Pode ser que esteja tão ruim quanto agora. Então, assim, mas pode ser que já tenha algum tipo de condição. A gente não sabe. Então, para não ter tanto desequilíbrio no campeonato, talvez o ideal fosse isso. Mas eu também não sei se os clubes gaúchos concordariam com isso, se é uma boa solução para o campeonato e para os clubes gaúchos. De fato, assim, eu não tenho... eu não me considero capaz de dizer o que é bom e o que é ruim agora. Nem eu. Eu tô com o Eric nessa. Ô Diverio, os clubes gaúchos... por acaso, tem algum esboço de proposta? E você, falando aí de Porto Alegre, opina algo nesse sentido também? O Lozete lembra um ponto, vocês lembram um ponto, na verdade, que eu acho muito importante. A gente anular o rebaixamento desse ano, ok, talvez a gente traga um pouco mais de justiça para os clubes daqui prejudicados por essa situação catastrófica do Estado, assim, mas a gente traz um problema para o ano que vem, porque 8 datas significa, num mundo ideal, 2 meses... No mundo da CBF e do futebol, do calendário do futebol brasileiro, sei lá, 1 mês e meio, vamos dizer assim, de jogos a mais, né? Não sei onde é que vai se encontrar brecha no calendário para isso, como o Lozete falou, sem uma alteração de estadual e dos campeonatos regionais. E eu, por viver aqui no Rio Grande do Sul, a gente tem essa rivalidade muito aflorada, assim, a gente tem essa questão. Mas é justamente essa, talvez, uma alternativa que se encontre. Tem que vencer a rivalidade, tá? Eu conheço a arquibancada, né? a gente tá aqui e talvez esse ano, em 2024, a gente tenha que esquecer um pouquinho só, por esses meses que restam do ano, a questão da rivalidade, porque me parece que a alternativa mais acessível para a dupla Grenal, para não inverter todos os mandos de campo, porque também acho, Eric, que por mais que seja uma possibilidade nobre, jogar várias fora de casa, também é péssimo, vai jogar é ruim de novo, também, claro. Não é casas, né? De repente está lá embaixo, está lá atrás,
e não consegue buscar. A alternativa que parece mais razoável no momento, independentemente de rebaixamento ou não, é que esse ano a gente aqui no Rio Grande do Sul abra mão de um aspecto importante da nossa rivalidade só por esse ano. E eu tenho certeza que é possível. Que seria, como eu imagino que o Beira-Rio vai estar pronto para receber jogo a partir de julho, que a dupla Grenal divida o estádio. Jogue o Inter como mandante no Beira-Rio e jogue o Grêmio como mandante no Beira-Rio. Isso já aconteceu outras vezes, o Inter já jogou como mandante no Olímpico, o Grêmio já jogou como mandante no Beira-Rio. Claro, foram por casos pontuais, assim, me lembro de punição ao Olímpico quando o Grêmio jogou a Série B em 2005 no Beira-Rio com portões fechados. Lembro do Inter também com o Beira-Rio punido jogando no Olímpico, tinha torcida, enfim, o Grêmio jogou também no Beira-Rio com portões abertos, enfim. Chegar um meio termo de poder usar as instalações, o estádio principalmente, o Beira-Rio, para o Grêmio ser mandante também. Acho que aí a gente teria um exemplo para o país de, olha, está tão focado no, nessa união, nessa reconstrução, que a gente abriu mão de um aspecto muito importante da nossa rivalidade. Se a gente for pegar outras cidades que têm dois times grandes, Milão, por exemplo, o estádio é o mesmo. Tá? Porto Alegre tem o orgulho de o Grêmio ter o estádio dele e o Inter ter o estádio dele. Inclusive é motivo de brincadeira, porque não é o dono, ou porque não é totalmente dono, aquela brincadeira toda. Esse ano, nesses meses, abrir mão dessa rivalidade até que pelo menos a Arena esteja em condições, se for mesmo no final de setembro ou se for só no final do ano. Mas que se abra mão, e aí eu acho que diminui um pouco o prejuízo esportivo. Porque o Inter vai poder voltar a treinar aqui na região metropolitana, em Alvorada, no CT da categoria de base, que foi pouco danificado. Eu imagino que o Grêmio também vai conseguir usar o CT dele a partir do momento que baixar mais a água e que fica pronto. O CT principal, não o da categoria de base. Vamos ver, talvez fosse uma alternativa para minimizar esse problema todo. Faltou a palavra do atleta. Você como ex-jogador, Rick, você acha que você enxerga condições para os jogadores serem competitivos, para os times serem competitivos nesse ano? Difícil, Zé. Acho que a parte mental ela está muito afetada. Esportivamente vai ficar muito, muito abaixo daquilo que é mais importante. Não tem como. E aí eu estou ouvindo o Losetti dando uma opinião, o Eric trazendo. Cara, é impossível a gente nesse momento pensar o que é melhor. Não tem o melhor. Não tem o melhor. Questão física, questão mental, eu acho que tudo que... Até o próprio, a própria opinião do Diverio de os dois jogarem no mesmo estádio não é a mesma coisa. Esportivamente falando, não é a mesma coisa. É muito difícil a situação. E aí eu também tô que nem o Eric. Eu não consigo achar um ponto que seja favorecido. Não tem ponto nenhum. Infelizmente, o campeonato esse ano, ele não tem como se decidir algo. E aí, esportivamente, a gente falando como ex-atleta, imagina eu pensando, né, na minha época, se tivesse acontecido isso, psicologicamente, nossa, fiquei tantos dias parado, será que eu vou voltar, não vou ter uma lesão? Como é que vai ficar minha família? Será que eles estão bem mesmo? Será que minha esposa, meu filho não estão me protegendo para que eu possa fazer o meu melhor, mas mesmo assim estão passando dificuldade, estão passando necessidade? É muito complicado, Rizek, a situação. Olha, o futebol pode fazer a parte, uma pequena parte para ajudar os gaúchos, como já fizeram muitos clubes, como fez o Atlético Mineiro brilhantemente no dia que teríamos um Galo e Grêmio na Arena, com mais de 36 mil ingressos vendidos. E a gente vai fazer contato agora, e 10 toneladas de alimentos cedidos em ajuda humanitária, o que fez a torcida do Galo foi algo incrível há dois sábados passados. Maravilhoso mesmo. E a gente vai ter uma possibilidade de fazer isso de novo no Maracanã. A repórter Duda Dal Ponte traz informações de uma partida marcada para domingo no Maracanã. Duda, bem-vinda ao Seleção. Oi, Rizek, muito boa tarde para você, pro Losetti, pro Richarlison, pro Eric, feliz aniversário, cinquentão você é referência, também pro Diverio. Pois é, ó, no domingo à tarde vai ter aqui no Maracanã, palco do futebol mundial. De nada, Eric. Aqui palco do futebol mundial, aqui no Maracanã, né, vai ter o Futebol Solidário, que é uma partida que vai reunir craques do passado, do presente e também artistas relacionados ao mundo da bola para arrecadar e para incentivar doações também para as vítimas afetadas pela enchente no Rio Grande do Sul.
E essa partida já tem alguns craques confirmados. A gente vai ter transmissão do Sport TV, da Globo, do Globoplay e do GE. E a gente já tem dois capitães das equipes confirmados, que são os nossos pentacampeões mundiais com a seleção brasileira em 2022, o capitão Cafu e também o craque Ronaldinho Gaúcho. E eles mandaram um recado pra gente. Vamos ouvir. Estou muito feliz de poder participar desse evento, né, Futebol Solidário do Domingão. Né, conto com a ajuda de todos, muito feliz de ser capitão de uma das equipes. Estou muito feliz, então nesse dia 26, próximo domingo, estaremos lá. Conto com a ajuda de todos, muito obrigado por tudo. Esse evento, esse movimento no domingo no Maracanã vai ser de extrema importância para todos nós. Nós tivemos a oportunidade de levantar a taça de campeão do mundo, agora nós vamos levantar a taça da solidariedade. Vamos ajudar os nossos irmãos do Rio Grande do Sul nesse momento de dificuldade. Capitão Cafu convocando todos para que possam fazer parte dessa corrente do bem em prol do Rio Grande do Sul. Domingo, não esqueça, 4 horas da tarde, estaremos lá e contamos com vocês. A bola rola às 4 da tarde, como disse Cafu, e aqui no Sport TV a gente vai ter um pré-jogo super especial de 2 horas, o Gustavo Villani vai comandar, vai ter várias atrações e convidados também. Mas para quem estiver aqui no Rio de Janeiro, você pode vir até o Maracanã, os ingressos já estão à venda, você pode ter mais informação no nosso site, o ge.globo, os ingressos estão à venda e começa no valor de R$60 a inteira e R$30 a meia. Todo esse valor arrecadado com a bilheteria vai ser doado para a CUFA, a Central Única das Favelas. E a Globo também vai doar todo o valor arrecadado com os patrocínios da transmissão multiplataforma para projetos apoiados pela plataforma para quem doar. Esse futebol solidário, esse evento é promovido pela Globo em parceria também com a CBF e com o Flamengo. Rizek. Obrigado, Duda. Bom trabalho para você. Globoplay, GE, Sport TV... E a Globo mostra a partida nesse domingo, a partir de 4 horas. Mesmo quem não consiga ir, se puder comprar o ingresso, já vai estar ajudando. É o caso do Galo. Né? Foram 36.851, se a memória não me falha, ingressos vendidos e presentes 32 mil pessoas. O ideal é que 4 mil compraram ingresso e não foram. Festa de solidariedade. Mas quem não puder ir comprar o ingresso também vai estar ajudando demais. Né? Tá pensando nisso agora. Será que os meus filhos... tem idade para ir? Bem, se não tiver, vou comprar ingresso por eles. E independentemente do que venha acontecer no Campeonato Brasileiro, de qual seja a solução encontrada, a única obrigação que a CBF e os outros clubes têm é de transformar o campeonato até a última rodada num ato de solidariedade, num ato de confraternização, de ajuda, de colaboração, de doação. Isso bem é na sua mão, inclusive, bem na sua mão, bem na sua mão. Cadê? Tá aqui. Ah, isso. Opa, isso. Closete, vai lá, isso. Está o QR Code para quem doar, se você aqui, tiver não, com o celular na mão. Eu sou péssimo para achar QR Code. Está aqui, ó. Dois. Boa, Closete. Você tem um caminho para tal. Voltando a falar dessa questão superficial que é o futebol, nesse momento, o Grêmio está negociando com o jogador, que a gente não vem em campo há um bom tempo, inclusive. O Renato contou ontem no Boleiragem do interesse do clube em Rodrigo Caio. Dá uma olhada. Ele é um cara de alto nível. O cara joga muito, muito, muito. Dentro e fora dos quatro linhas, um grande profissional. E é o Rodrigo Caio. Ah, o Rodrigo, e você... E já tinha essa conversa, né? Com... Já. E é um cara que é novo. Que é novo. Deve ter 31, né? Um problema, 30, 31 agora. Ele teve um problema no joelho, mas ele já está treinando por conta própria, entendeu? Está bem, tenho conversado com ele. Ele tem conversado com o pessoal do Grêmio. E vamos ver se a gente... Ah, tomara, cara. Tomara, não, porque é um grande nome, é isso. Pô, que você falou, né? Comportamento... Não, e joga muito. Joga muito. Com certeza ele vai acrescentar muito no nosso grupo, né? Um cara experiente. Temos aí 3 competições dificílimas pela frente. É um cara que não vai jogar todos os jogos, sim, se vier. Mas pode ter certeza que quando ele jogar, ele é muito alto. Não, ele é altíssimo nível. Um zagueiro de seleção brasileira, tem só 30 anos. Nunca ninguém duvidou do talento do Rodrigo Caio. A questão é as condições físicas. Em 19, acho que é o melhor ano dele como jogador, né? O auge dele como jogador. Flamengo campeão brasileiro e da América... Ele jogou 60 partidas naquele time do Jesus, 59 como titular. E o número caiu drasticamente nas temporadas seguintes.
Em 20, ele jogou quase a metade, 32 jogos, todos como titular. Em 21, ele faz 33. E aí, em 22 e 23, muita dificuldade para entrar em campo. Em 22, foram só 12 jogos, 10 como titular. No ano passado, 13 jogos, 7 como titular. Nesse ano, ainda não entrou em campo. Renato conheceu o Rodrigo quando dirigiu o Flamengo, né? E ele era titular do Renato. Mesmo com a questão física já um pouco comprometida, o Rodrigo jogou muito bem sob o comando do Renato. O Renato o conhece, obviamente, do futebol brasileiro, mas de vestiário mesmo, ele conviveu no Flamengo e sabe o quanto esse cara é um cara, assim, muito acima da média, né? Um cara que todo mundo gosta. Eu acho que não tem um grupo por onde o Rodrigo Caio tenha passado que as pessoas não gostem dele. Staff, funcionários, comissões técnicas, outros companheiros. Que ele consiga, de fato, retomar a carreira dele, porque assim, é um zagueiro brilhante, brilhante. Para o nosso nível aqui no futebol brasileiro, eu acho ele muito, muito acima da média. É, o Rodrigo, os problemas médicos do Rodrigo, as lesões, vêm já de uma fase anterior ao Flamengo, a passagem dele no Flamengo, né? Ele teve uma venda frustrada para a Europa, saindo do São Paulo para a Espanha, por causa também, além de uma série de coisas que depois se descobriu da negociação que não eram dentro da legalidade, porque aquela gestão do São Paulo, inclusive, teve que renunciar, mas além disso teve questões de exames médicos em que não foram aprovados. Ele não foi à Copa de 2018 por lesão. O Tite estava decidido a levar o Rodrigo Caio. Ele era o quarto zagueiro, era o Thiago Silva, Marquinhos, Miranda, e coincidentemente o Jeromel acabou indo na vaga que seria do Rodrigo Caio, só por causa da lesão. Ele era o cara já escolhido pelo Tite. E ele é tudo isso que o Renato falou e que o Eric falou, um cara absurdamente fora de série. Não imagino, não é que não imagino, mas acho muito difícil que ele consiga jogar no nível que ele já jogou por causa da sequência. Ele não vai mais fazer uma temporada como a de 2019 com 60 jogos. Mas se ele ainda puder contribuir, e principalmente se alguém ainda puder contribuir com ele, porque nesses casos a gente só pensa na contribuição que o jogador tem a dar com o clube. Mas e o contrário? A gente está vendo um cara de 30 anos que está aí assim, brigando contra o fim da carreira. Então, se o Grêmio estiver disposto a dar essa oportunidade a ele, e ele conseguir jogar, e ele conseguir estar em campo, para ele certamente vai ser muito importante. Eu torço muito para que dê certo. Tem um técnico que gosta de fazer isso e sabe fazer isso, é o Renato, né? Quantos jogadores o Renato já não recuperou nesse período, nessas passagens todas pelo Grêmio? Jogadores desacreditados, jogadores lesionados que lá jogaram e jogaram muito bem. Assim, pode contar, o Diverio vai lembrar também. São vários jogadores que caíram no Grêmio nas mãos do Renato e o Renato conseguiu prolongar a carreira, conseguiu dar algum sucesso, conseguiu melhorar os atletas, enfim. Eu acho até nisso o Renato tem esse toque de Midas, assim, né? Toca vira-ouro, assim. Até o Paulo Nunes, gente, o Grêmio conseguiu... Calma lá, também não, rumo, não, né? Não, né? Ah, calma, vai. Paulo Nunes, beijo, hein? Paulo Nunes foi pro beijo. Grêmio como coadjuvante do Magno. Sim, sim. Era o Magno, era o grande cara que o Grêmio veio buscar no Flamengo e o Paulo Nunes foi de contrapeso. Sim. A história mostrou o tamanho que ficou o Paulo Nunes no Grêmio, mas, de fato, ele saiu daqui menor do que o Magno. Obrigado por lembrar disso, Eric Faria. Obrigado por lembrar Paulo, disso. Paulo, te amo. Diverio, considerações finais aqui no Seleção e, por favor, sua opinião sobre Rodrigo Caio no Grêmio também. Está encaminhando, né, essa contratação. O Renato falou, né? Aliás, foi um furo da entrevista com o Roger mesmo ali. A gente não tinha essa informação da busca do Grêmio pelo Rodrigo Caio especificamente, sabia de reforços. Mas, enfim, está sendo encaminhada essa contratação. Outros jogadores também estão no radar do Grêmio. A gente ouviu falar do Jemerson, também do Paulinho, do Corinthians, enfim. Ele está se reforçar até para essa maratona que a gente sabe que vem por aí, para recuperar os jogos atrasados da Sul-Americana, da Copa do Brasil, do Brasileirão. É por aí que vem o Grêmio a partir de agora nesses reforços aí de meio de temporada. E a partir das 15h tem uma ação conjunta da dupla Grenal, nas considerações finais, da dupla Grenal com o governo do Estado, uma série de ações que vão ser apresentadas para, enfim, a dupla Grenal se engajar ainda mais na recuperação do Rio Grande do Sul, que é o nosso foco a partir de agora. Obrigado, Diverio. Bom te ver novamente da redação, meu caro. Grande. E tá aí a ideia de Renato Gaúcho de trazer Rodrigo Caio, ex-São Paulo, Flamengo, aí para o time do Grêmio, mas que ultimamente tem sofrido muito com lesões. Esse ano ainda não entrou em campo, então é difícil, mas não é impossível, né, que Renato Gaúcho já tem
já tem um histórico de recuperar jogadores que estão embaixo, estão machucados e estão com a idade mais idade próxima da aposentadoria. Esperamos que, se o Grêmio contratar Rodrigo Caio, que venha dar boas alegrias ao time, que não venha ficar ser em lesão. E também a difícil missão aí esse ano desse Campeonato Brasileiro. Vai ficar duas rodadas sem jogos. O que a CBF vai decidir que não venha prejudicar nenhum clube? Deixe o seu joinha, o seu like para ajudar o canal a crescer. Se inscreva e até o próximo vídeo.